Boa tarde aos demais vereadores que estão presentes. As pessoas que estão aqui nos assistindo. Fico muito feliz de ver a casa cheia. Agradecer a quem está aí assistindo pelas redes sociais, pelo canal 13 e pelo YouTube. É um prazer, Anderson da Academia, vereador, tentando aí fazer uma diferença nesse quase um ano de vereança. Senhor presidente, primeiro quero pautar aí, né, sobre o projeto 61. Né, ocupação de solo, que infelizmente não ocorreu hoje, mas nós precisamos de tentar agilizar isso o mais rápido possível, senhor presidente, porque a cidade precisa crescer e nós e os engenheiros precisam de trabalhar. Mas bem, sabendo que esse novo projeto que vem com algumas mudanças pode ter modificações. Só que nós precisamos de fazer esse projeto acontecer aqui nessa Câmara Municipal, porque desde 2006 que está parado esse projeto. Então, chegou esse projeto 61 aqui para a Câmara Municipal, nós precisamos de colocar em ativação, porque a cidade precisa ser desenvolvida. Mas pode ter certeza que tomara que essas emendas que chegaram, incluindo nesse projeto, seja eficaz para fazer o 61 acontecer o mais rápido possível, presidente. Não vamos deixar ele parado, não, por favor. É importante colocar ela. E saber que cada ano a gente pode mudar ela se tiver alguns erros, mas temos que colocar esse projeto em ativação. Essa é a minha fala sobre esse projeto, senhor presidente. Senhor presidente, tem uma semana que eu não falo, né? Então, aconteceu dois projetos de grande importância para a nossa cidade, através desse vereador, que um dos projetos que aconteceu foi a corrida da Pentecoste, onde não havia aqui em Divinópolis um calendário organizado para acontecer essa corrida. Então, agora, corredores, hoje eu posso falar assim de coração aberto que esse projeto agora vai ser ativado. O ano que vem vai ter agora a trajetória dentro da cidade e dentro daquele mês de junho, que é uma época festiva da nossa cidade. Então, pode acontecer antes das festas de Parque Exposição ou pós a exposição ou desfile da nossa cidade. Mas agora, você, corredor, já vai se preparando, porque o ano que vem, em junho, tem a nossa corrida da Pentecoste e com uma emenda impositiva minha de R$ 40.000 para incentivar vocês aí a premiação em dinheiro. Então, conta com esse vereador, porque ele está em prol ao esporte. Então, o ano que vem, agora sim, já está no nosso calendário, em junho, a nossa corrida da Pentecoste. Senhor presidente, falando desse projeto de lei, um projeto de grande importância. Se vocês observarem, aqui dentro hoje, todos têm o sangue, mas tem dois aqui que são pretos, sem discriminações. Mas tem dois, eu e a Ana Paula. Olha o racismo, hein? Mas somos pretinhos, temos orgulho. Mas bem, brincadeiras à parte. Se a gente não sabe, são 53% da população de Metropolitana é preto. Então, todo mundo aqui tem um pezinho na senzala. Senhor? Mais de 53%. Isso é bom, hein? Então, o que aconteceu? Um projeto de lei contra o racismo na nossa cidade. O que que seria esse projeto de lei? É um grãozinho de areia. Mas esse grãozinho de areia vai fazer a diferença na construção do nosso Brasil. Vai fazer a diferença aqui na nossa cidade. Onde podemos educar. Dorel, por favor. A Semana da Consciência Negra que aconteceu essa semana, quero agradecer à prefeitura, à Preta, que eu tenho maior liberdade de chamar ela de Preta, que é a nossa vice-prefeita Janete, que levantou essa bandeira, abraçou ela com todo o amor e incentivou essa semana a agradecê-la. Quero agradecer o Conselho Cumprir, porque também levantou essa, sempre levantou essa bandeira contra o racismo e agora nessa Câmara Municipal tem um preto para lutar contra os preconceitos. Dorel, olha essa imagem. Deus não diferencia ninguém pela cor. Quando a gente olha duas crianças de 3 anos, um branco e um preto, eles não sabem identificar esse preconceito. Quem faz esse preconceito somos nós, depois da juventude com o adulto. Então, nós começamos ali, ó, dali,
a educar essa nova geração, que tudo que corre aqui, ó, na nossa veia, tem o mesmo sangue. Então nós temos que quebrar isso. É uma vergonha, igual aconteceu aqui na nossa cidade, no Campo do Guarani, um racismo, um lugar de esporte que envolve pais e mães, criança, adolescente, tudo ali torcendo para o time. Aí chega, infelizmente, chega uma pessoa e acaba com a magia do futebol. Acaba com a alegria, com o racismo. Nós temos uma médica que não teve o preconceito aqui, mas aqui na nossa proximidade, mas trabalha aqui em Divinópolis. Também teve uma médica que um paciente falou que não queria ser atendido por ela porque ela é negra. Aonde vamos parar com isso? Nós temos que quebrar isso. Isso já passou. Isso já foi os tempos antigos. Nós sabemos o que é certo e o que é errado. Nós precisamos é ter educação, respeitar o quadrado de cada um. Então, se depender de mim para lutar em prol contra o racismo, que seja em qualquer lugar, pode ter certeza que agora tem o Anderson da academia para lutar contra o racismo. É um prazer e vamos junto. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador.